Nossa viagem começando aqui. Oi! Hoje é? Sexta-feira, dia. Tá. A gente volta? Domingo. Ué? Sexta-feira. Volta domingo. Sexta, sábado e domingo. Aqui é só comidinha. Só comida aí? É, comida e suplementos. Pra gente sobreviver uma semana lá. Não, mas é que o que acontece é que vai estar frio e chuva lá, né? Então a gente tá levando roupas extras pra trocar caso molhe. E tênis, né? Tênis de corrida, que é grande. Vai nevar, pelo jeito. Se nevar, a gente tá preparado. Se fizer sol, chuva também. Foi uma semana bem corrida para nós dois, de treino, de trabalho, de tudo. E hoje também foi bastante correria, né? Para agilizar tudo para a viagem, a gente não conseguiu gravar muito. Então estamos aqui no aeroporto já, esperando o nosso voo, tomando um café, aguardando. E chegando lá em São Paulo, a gente vai mostrar um pouco mais do evento da fila. É a terceira vez que rola a maratona da fila. Ano passado eu fui. Na verdade, oficialmente é a segunda. A primeira foi um treino entre os atletas da marca mesmo, de 42 km. Foi o pontapé inicial para começar a maratona da fila mesmo oficial. E, bom, puto evento gigante agora ficou, com categoria elite, prova super legal dentro da USP, com esquema de revezamento. Eu acho que esse ano vai ser muito maior que ano passado. Tô curioso pra saber como que vai ser lá o evento e como que vai estar as coisas. Uma pena é que o clima, pra variar, né, não ajudou de novo. Tá ruim, tá frio, previsão de chuva. Mas mesmo assim não vai deixar de ser um dia muito mal. E como a gente chegou um pouquinho antes aqui no aeroporto, acabei de colocar o vídeo do Morro do Cal da Bruna. Então, se vocês não viram ainda, vou colocar o cardzinho aqui em cima para vocês assistirem, que tá muito legal. Acho que o vídeo mais legal que a gente já fez foi sobre o Morro do Cal. Pra galera aí que quer conhecer mais o trail e começar a correr no trail, vale a pena conferir. Estarei lá agora, galera. Diga aí, meu brother. Falou, beleza? Tudo bem? Fez boa viagem, brother? Isso, tirando. Como é que você tá? Vem, Bruna. Posso te levar, irmão? Paulo, ó. Oh, o cara sempre aí, vem você. Buscar nós no aeroporto aqui nos eventos da fila. É isso aí. Segura aí a boquinha. É aí. Um boxinho do quarto. Chegamos. Bem-vindos. Tô na fila. Nossa, São Paulo, dia 1º de outubro,
de 1992, 8 horas da manhã. Aqui estou mais um dia. A Bruna adora quando eu faço essas coisas. Acabei de acordar, tô com a cara meio amassada aqui. Dormi um pouco mais, ontem a gente foi dormir tarde, ficou conversando. E o clima tá meio ruim aqui em São Paulo. A gente tá aqui num hotel perto da Faria Lima, muito bom por sinal. A menina tá aqui se arrumando já desde cedo. Eu acordei escutando que ela não tem roupa. Ela falou, não tenho roupa. Tem alguma coisa a declarar? Não tenho roupa de acordo com o clima. Ela achou São Paulo muito cinza, daí ela não tem roupa pro ambiente de São Paulo. Ela é muito colorida. Bom, a gente tava meio sem nada pra fazer, então a gente decidiu vir aqui na USP, onde vai ser a prova, e mostrar pra vocês onde vai ser o percurso e tudo mais. E acabamos de chegar aqui. Chuva, não tá chovendo muito, né? Não, só um chuvisquinho. A menina tá conhecendo a USP. Sim. Mas vem filmando que eu vou falando. Chegamos aqui onde vai ser a maratona da fila, onde foi ano passado, é dentro da USP. A largada e a chegada e as transições dos revezamentos acontecem aqui dentro da pista da USP. A galera tá montando a estrutura aqui. Já deu pra ver que tá muito maior do que ano passado. Tem muita mais barraca de assessoria aqui. Mostrar pra vocês um pouco do percurso. Eu vou colocar o mapa aqui de como foi o percurso ano passado, que é o mesmo desse ano. A maioria do percurso, acho que 80%, acontece aqui dentro da USP, aí sai um pouco da portaria e corre ali na avenida que eu esqueci o nome. Falso plano, subidinho, desce, falso plano. Aí entra na USP, faz uma subida que é um pouco mais íngreme ali, um pouco mais inclinada, mas é bem curta. E depois volta aqui para a pista principal, que vai margeando a raia da USP. Dá a volta aqui na pista, quem vai fazer 21 ou 42 e volta pro percurso. Quem vai revezar em 4 já passa o bastão aqui dentro da pista. Quem vai revezar em 2 pode escolher se quer correr 21 primeiro e o outro depois 21. Ou 10,5, 10,5 duas vezes. Achamos que é isso, né? A gente acha que é isso, eu tenho quase certeza. E se for essa segunda opção, a gente vai fazer isso. A gente vai correr eu primeiro 10,5, a Bruna, eu de novo, a Bruna. Porque assim, a Bruna tá sem volume e ajuda ela a quebrar um pouco e dar uma recuperada ali. E começou a garoar agora um pouco mais forte. Vamos sair da chuva. Por que que tá essa chuva? Acontecendo toda a montagem para a prova de amanhã. Vai ter esteiras para testar o Racer Carbon 2, loja da fila. Aqui tem todos os patrocinadores, cafezinho, que é um dos lugares que eu quero vir tomar muito café. E também tem recovery pós-prova, foto em movimento e gravação da medalha. Então, se acaba a prova, vem aqui, eles já colocam o seu tempo na hora. Acho super legal. Quero gravar a mim. Quer o quê? Quero gravar a mim. Amor, que bicho você tem mais medo? Lagartixa. Ah, não é cobra. Não é cobra? Não. É lagartixa, porque a cobra ela tá ali quieta, a lagartixa ela vem assim, cai na gente, gelada. Bom, a gente tava com o tempo livre aqui, então, vamos fazer alguma coisa perto, o que que tem? A gente veio ver bicho. O Henrique
não pode ficar sem mato até na cidade grande. Então ele quis ver, ficar mais próximo da natureza e ver os bichinhos. Ver o bicho. E olha lá a piton ali em cima do galho, tá vendo lá? Tá vendo lá? Não. Amor, aqui a câmera não vai pegar. Lá no meio dos galhos, lá, ó. Bem nessa reta aqui, assim, ó. A coisa que eu sou bom é achar bicho no meio do mato. Essa cobra é sensacional. Já viu cobra de pertinho assim, amor? Já. Tão de pertinho assim? Olha aquela ali, que gorda. Acho que essa aqui comeu alguma coisa, né? Um boi. É grande, bichinho. I love when the good news coming in on a day to day. Already know what's happening now. Tinha várias cobras bonitas. Não, tinha uma que o nome dela era Snake Billy. E ela era dourada. Assim. Era rosa, tipo a Barbie. Mas dourada, com dourada. Importantíssimo esse passeio pra você, sabe por quê? Porque todos esses bichos estão presentes quando eu corro na montanha. Todos esses bichinhos estão na montanha quando você corre. Você tem que saber qual que é qual, entender. Se eu vou morrer ou não. Ficar ligado, perigoso ou não. Então, importantíssimo o passeio pra Bruno. Agora eu já sei reconhecer se eu encontrar elas na montanha. Já sei quem é, qual é a família delas. Amor, gostou do nosso passeio? Gostei. Foi legal? Sim. Você aprendeu bastante? Sim, aprendi que a montanha é perigosa. É, tem todos esses bichinhos na montanha. Agora bora voltar pro hotel que à tarde a gente tem que buscar o kit. Do kit, não abrimos o kit ainda, vamos abrir agora. Vamos lá na loja. É, a Bruna vai mostrar tudo que vem no kit da corrida. Mas e da fila. A gente precisou abrir pra pegar a camiseta e fazer a personalização. A gente gravou os nossos nomes. Eu botei meu nome atrás e a Bruna botou na frente. Vem essa mochilinha que eu achei linda já. Adorei. Aham, meia. Olha que linda essa meia. Whey. Whey da probiótica. Carb up. Super coffee. Nossa, veio um de cada sabor. Ah, veio aqui o recovery. 10% de desconto no recovery. Adesivinho do Strava. Aqui veio a coisa mais importante de amanhã, que é o... Você passa como pra mim? Tá na corrida? Não, você tem que esticar ele certinho. Passa, só bate. Força. Ih, eu não filmei. Pifou. Ah, mas todo mundo entendeu. É assim que funciona. Vamos fazer de novo. Nossa... Porque eu não entendi muito bem. Só não quebra? Aí, ó. Ah! É isso. Números, o X números tá aqui dentro. Que número nós somos? Nós somos o número 22871. 22872. Isso. Bru e Odi. Isso. Veio dois kits desse pra dupla. E... A gente ainda tá bem na dúvida, né, do que a gente vai fazer. Porque tem a possibilidade de cada um correr 10,5, né? Uhum. 10,5 eu, 10,5 dela, 10,5 eu, 10,5 dela.
Que ou talvez correr. Seria a melhor opção, pensando em fazer um pouquinho mais forte e poder descansar. Porém, o tempo pra ela que tá sem volume. Feio. É, eu tô sem volume, então talvez pensando em mim seria a melhor estratégia. É. E pra mim também é meio diferente. Eu também prefiro, acho que 10 e 10. Só que se tiver chovendo, já tá frio. Isso a gente sabe, mas frio a gente já tá acostumado. Bota uma blusa ali no intervalo. Mas se tiver chovendo, talvez seja melhor a gente fazer 21 direto. 21, 21 outro. Isso a gente vai saber só amanhã agora. Só amanhã cedo. Vamos dormir com essa dúvida na cabeça. Se tiver chovendo, 21, 21. Se tiver garoando fino, eu acho que ainda vai 10, 10. E se chover na metade? Se chover na metade, a gente chora. E é isso. Então, amanhã a gente tira essa dúvida. Vamos jantar aqui, dormir, descansar. E partiu Maratona Fila. Uhul! Uhul! Boa noite! Decidiu o que a gente vai fazer. Bruna vai em primeiro, correr 10. Eu vou em segundo. E? Eu vou em terceiro e você em quarto. 10, 10, 10, 10. Eu vou ficar aqui quentinho no café, tomando um cafezinho aqui no lounge. E depois eu vou começar a aquecer. Tá pronto? Quase. Eu já fiz a minha, meus primeiros 10 quilômetros e meio, 10,58, e fiz 4,33, acho que deu 48 minutos. E eu ia até tirar a jaqueta, tirar a roupa, mas não dá, tá muito frio. E agora eu tô esperando o Ike, ele deve estar chegando, já deu... 32 minutos, então ele deve estar quase chegando. E daí agora eu vou fazer os meus outros 10 quilômetros e meio para fechar minha meia. Siga em frente. Vai, Gabi. Ah, esperando a Bruna aqui. Fiz meus primeiros 10. Deu 37, 38 ali, os 10,500. Agora eu tô passando um frio aqui que, meu Deus, não sei se foi uma boa ideia. Daí ficar me mexendo aqui pra não desaquecer muito. Mas falta uns 20 minutos aí pra lá chegar. E tá rolando aqui. Eu vou
não sei se ele tem essa consciência de que ele tá sozinho ali na frente, na liderança. O Maurício tá com a gente boa parte da prova, mas pelo que a gente tá vendo aí no vídeo, o Maurício não tá por perto, não. Vem aqui pra perto do pórtico, lembrando que se você ainda não largou... É, amor! Fechou? Aqui no seu pós-prova. Eu Oi? Quê? Dei tudo, esse último 10. Foi forte? Foi forte. Foi melhor que o primeiro, bem melhor. Sério? Tava aquecido, né? Eu sofri. Tudo bem, subi 3 nossa maratona. E aí, Bert, como foi? Acabamos! Ah, eu achei legal! Eu sofri um pouco, não foi tão fácil. É, minha treinadora disse que eu conseguiria fazer pace 4:35. E eu fechei no pace 4:34. Que lugar então, que a gente ficou? Não sabemos ainda. Não sabemos ainda. Mas foi legal, foi dentro do esperado, assim. É, consegui fazer força, tô sem dor. Ótimo. Foi legal, né? Fiz bastante força, corri os primeiros 10 mais controlado ali, porque eu sabia que ia ter o segundo. Aí no intervalo eu tentei ficar meio ativo, comi, me hidratei. Segundo 10, fui pra morte. Também, ali. Mas foi muito rápido o meu intervalo. Eu tive que. Você correu muito rápido. É. Mas eu te deixei esperando um pouco, né? Fechamos em 2:53, nossa maratona. Fake. Não, mas eu acho que aquele tempo era da largada da Elite, então talvez tenha alguns minutos antes. É, 2:50, talvez, por aí. Não sei. Sub 3. É, eu nunca mais vou fazer um tempo de maratona tão maravilhoso igual esse. Sabemos, não sabemos.